Bom dia, gente! Tô começando esse vídeo num lugar um pouquinho diferente. Tô aqui na sala, porque eu queria ficar bem na luz natural pra vocês verem como está o meu cabelo hoje. Porque como vocês viram aí pelo título, hoje nós vamos falar sobre matização. O que é matização? Matização é a neutralização da cor do loiro, digamos assim. Pra quem nunca teve cabelo loiro e não sabe, o loiro oxida bastante. Sabia não? Principalmente com secador, chapinha, até mesmo com o sol, tudo ajuda a deixar ele mais amarelinho, que é bem como tá o meu agora, ó. Então eu resolvi gravar aqui na luz natural pra vocês enxergarem bem, sem câmera profissional, sem luz, sem interferência, só com a câmera do celular mesmo, que tem balanço de brancos automático. E nessa janela aqui que eu tô, na verdade é porta, não pega sol direto em nenhum momento do dia, é só a claridade mesmo. Então a intensidade, o momento, a posição do sol não vai interferir na cor, entendeu? Então, ó, peguem esse antes pra vocês verem bem como tá o cabelo, ó. Tá bem amarelinho já, né? E a minha raiz tá bem sushinha, tá bem lisa. Então não liguem pra isso, já faz 2 dias que eu não lavo meu cabelo. Tentando dar uma treguinha depois que eu fiquei loira, eu não tô lavando todo dia que nem eu lavava antes. Então eu vou dar várias dicas pra vocês aí no decorrer do vídeo sobre matização. Desde que eu fiz o processo de transformação, que foi descolorir e pintar o cabelo, eu não retoquei ainda com a tinta, tá? Então eu apenas, unicamente, estou dando manutenção na cor com matização. Então chega de falar que... Muito, a introdução fica enorme. Vamos ver como é que eu faço essa matização. Bora lá. Então, bora pro chuveiro. Sim, gente, precisamos lavar o cabelo pra fazer a matização, senão não vai aderir o pigmento nos fios, tá? Primeira coisa, então, eu vou lavar o meu cabelo. O shampoo que eu escolhi é da família Novex Dr. Rícino, da Embeleze. Um shampoo de hidratação à base de óleo de rícino maravilhoso, já vai ajudar a limpar muito bem a raiz do meu cabelo e já hidrata também na lavagem. Que cabelo descolorido precisa de bastante hidratação para repor a água do cabelo. Sem mistério, eu vou esfregando o couro cabeludo com a pontinha dos dedos, cuidado para não usar as unhas, para não machucar o couro cabeludo. Enxago o cabelo com bastante água para remover todo o resíduo do shampoo. Como vocês sabem, a minha raiz é oleosa, então eu repito a lavagem. Eu lavo meu cabelo 2 vezes. Cabelo devidamente lavado, eu vou tirar o excesso de água do cabelo. Primeiro com a mão, depois com a toalha. Tira o excesso mesmo. E eu vou usar Maxtone Máscara da Liberdade Louras Incríveis. É uma máscara matizadora, maravilhosa, que eu já usei aqui no canal, inclusive, quando eu tava com o cabelo bem mais escuro, mas já com luzes, e super funciona em louros mais escuros ou até mesmo morenas iluminadas. Ela ajuda a neutralizar bem a cor do cabelo, tá? Então eu vou pegar essa máscara, vou aplicar em toda a extensão do meu fio, praticamente desde a raiz, porque eu tenho as mechas bem altas. Tu vai aplicar a máscara matizadora aonde tu tiver mecha. Então, se a tua mecha começa na raiz, vai ter que aplicar desde a raiz, senão vai ficar com 2 cores o teu cabelo, tá? E eu vou aplicar mechinha por mechinha, enluvando bem os fios, para eu conseguir fazer com que essa máscara se espalhe completamente e penetre bem no cabelo, né? Então, vai enluvando sem preguiça, pega mais máscara. Agora deixa eu fazer uma observação para ajudar vocês a entenderem o porquê que essa máscara tem essa cor meio roxinha com fundo azulado. Vocês já ouviram falar em círculo cromático? Vou colocar ele na telinha aqui para vocês entenderem um pouquinho, só uma leve explicação. Cada cor do círculo cromático tem uma cor oposta a ele. Por exemplo, o azul, a cor oposta dele é o laranja. O amarelo é o roxo. O verde é o vermelho. E toda a cor oposta do círculo cromático é utilizada para neutralização. Se o meu cabelo está amarelado, eu preciso neutralizar a cor dele. Então a máscara precisa ter esse tom roxinho. E essa Maxtone Máscara da Liberdade é muito legal porque ela tem um pouco de roxo e um pouquinho de azul. Então para cabelos que têm o fundo mais alaranjado também vai super funcionar. Mas vale lembrar, gente, que cada cabelo é um cabelo. Se teu cabelo for super claríssimo ou muito poroso, 5 minutinhos de utilização da máscara depois que tu aplicar já é o suficiente para neutralizar a cor do cabelo. Mas o tempo de permanência da máscara nos fios varia de 5 até 30 minutos, dependendo de cada tipo de cabelo. Então dá uma estudadinha no teu cabelo, dá uma analisada e vai testando até tu achar o tempo ideal pro teu cabelo.
E agora eu vou deixar agindo por 15 minutinhos. Esse é o meu tempo ideal. A few minutes later. Voltei e eu vou enxaguar muito bem o meu cabelo agora. Sem preguiça, a gente precisa remover todo esse pigmento do cabelo, toda essa máscara. Então, dá uma saculejadinha. Ela deixa o cabelo mega hidratado, soltinho e brilhoso. Não deixe de conferir o resultado no final do vídeo pra vocês verem o que eu tô falando. E pra finalizar, eu vou vir com o Novex Tratamento Condicionante, também da família Dr. Hissino, porque vai ajudar a hidratar ainda mais o meu cabelo, a nutrir. Vou aplicar só do meio pras pontas, não aplico na raiz, tá? Dou uma leve enluvadinha, deixo agindo aí uns 2 minutinhos e já enxago. Tá linda, linda! Já apareço aí com os cabelos desembaraçados, mas foi super fácil desembaraçar, tá, gente? Porque o cabelo tava mega hidratado. Vou secando meu cabelo sem mistério, dando batidinhas na raiz pra ficar bem soltinho, que eu gosto desse efeito mais volumoso na raiz. E, gente, lembrando que todos os produtos Embeleze vocês encontram no site embeleze.com e usando o cupom BRUNAMALHEIROS tem desconto na compra, viu? E eu queria dar mais um recadinho pra vocês. Aproveitem o tempo que vocês têm em casa pra se autocuidar, pra tirar um tempinho pra si, aquele dia de spa day, pra hidratar o cabelo, pra fazer uma escova, pra pintar as unhas, pra fazer uma maquiagem, mesmo que super básica, pra fazer um skincare. O autocuidado tem um poder gigantesco na nossa autoestima, deixa a gente muito mais confiante. Então aproveitem, peguem essas dicas aqui do vídeo e façam em casa. Fiquem lindas e maravilhosas em casa. Voltei, gente, aqui pro cenário inicial do vídeo, na mesma luz, natural, tô com uma roupãozinha ainda, pra vocês verem o resultado desse cabelo. Fiz uma leve escovinha, tá? E olha esse antes e depois, gente. Antes, depois. Olha essa diferença. Neutralizou muito o amarelão do meu cabelo. Eu amo usar matizador. E amo essa máscara da Liberdade, porque ela matiza bem no tom que eu gosto. Fica o tonzinho mais perolado, mais neutro. Não chumba o cabelo. Tirando, gente, que olha isso aqui. O cabelo fica super macio, sedoso. Olha o Simon aqui atrás. Super macio, sedoso, muito gostoso. Enfim, pra hoje era isso. Eu vou deixar aqui abaixo no bloco de informações. Aí a pessoa fica se olhando e mexendo no cabelo. Vou deixar pra vocês aqui embaixo no bloco de informações o link da onde vocês encontram a máscara da Liberdade, junto com a minha Max Tone. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês querem mais vídeos sobre cabelos loiros aqui nesse canal, clica muito em gostei e se inscreve aqui embaixo pra ficar ligadinho nos próximos vídeos. O Shimon também quer que você clique aqui no gostei. Olha a equipe de loiros da casa. Oh, mamazinha da mãe. Beijo, gente. Até o próximo. Tchau, tchau.